construir casa na praia, no campo, ó, prepara o bolso, porque a venda de materiais de construção também está em alta. E nesse setor, o que está em alta também são os preços. Em setembro, o Índice Nacional da Construção Civil subiu 0,5%. O ritmo dos aumentos está desacelerando, mas construir e reformar aqui no Brasil continua se tornando mais caro a cada mês. Com o material de construção cada vez mais caro, a obra da dona Maria Lúcia está em outro ritmo. Começa, faz alguma coisa, vê que não vai dar, que vai demorar, que vai ficar muito caro, a gente para um pouco. Também não está fácil para a dona do depósito. Ela está recebendo tudo mais caro e, para segurar o cliente, reduziu a margem de lucro. Nós trabalhamos aqui atualmente com em torno de 6 mil itens e todos eles tiveram alta. O cimento foi assustador, de R$ 19,90, hoje está quase R$ 30,00. Uma tinta que era R$ 180,00, hoje é R$ 260,00. Fio teve uma alta de mais de 70%. No início da pandemia, enquanto muitas indústrias pararam, a construção civil foi incluída na lista de atividades essenciais e as obras continuaram. Muita gente que estava em home office fez reforma em casa. Os fabricantes de material de construção, quando retomaram a produção, não conseguiram acompanhar o ritmo dos pedidos. Aí, quando há mais demanda que oferta, os preços disparam. Dezembro para cá dobrou, sim. Estou precisando de comprar uma torneira para colocar num tanque. E a que eu comprei por último, 38, estou achando de 70, de 80, de 90. O que mais subiu de preço foi o aço, que impactou no valor do arame, do prego, das ferragens em geral. O custo do frete, por causa da alta dos combustíveis, também contribuiu. Neste depósito, o gerente até desistiu de vender alguns produtos. Ferro, vergalhões, nós não trabalhamos mais. Paramos de trabalhar, justamente pelo preço. A gente está comprando muito caro, na hora de repassar o preço para o consumidor final, ele não quer. E os preços ainda estão subindo, só que menos. Não é que está mais em conta comprar material de construção. É que o ritmo do aumento, agora em setembro, caiu um pouco. É o que mostra o Índice Nacional da Construção Civil. O acumulado de 12 meses do índice calculado pelo IBGE chegou ao patamar mais alto em julho, quando a variação foi de 17,35%. Em agosto e setembro, a taxa diminuiu, mas continuou alta, 16,37%. Não há previsão de que haja queda no custo. Que a gente está observando simplesmente a redução do ritmo de aumento. Então, os custos vão continuar num patamar elevado, só que sumindo menos. O Alex, arquiteto, não vê saída. Segundo ele, não dá para abrir mão de materiais como o vergalhão, por exemplo. O material está 80% mais caro, mas sem ele, não tem obra. Eu não tenho o que fazer, tem que pagar o que eles perdem. Uma coisa que você pode fazer é pesquisar, mas a diferença que você encontra é muito irrisória às vezes.